Até como usar esses dois, ó. Eu acho que é o mais fácil pra mim. Pra mim é fácil, ué. E hoje a gente vai jogar esse daqui, ó. Pula. É só pular essa parte, ó. Ela tem como pular, eu vou te descobrir. Essa aqui tá X. O jogo tava me mostrando o dia inteiro e não sabia. Mas bora aqui. Então bora pro vídeo. É bem fácil. É isso que tá sendo aqui. Também tem o GTA 3. O GTA 3, mas não é nesse negocinho que se fica mexendo no controle. Bora, gente.
Fico olhando a habilidade do cara, ó. Ó, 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 ó. Ó, o cara tá até saindo fumaça, mas... Desvia dos carros, parece ah, não sei, desvia dos carros, ó. Terminei a missão, agora vou fazer aqui também. Ó, ó. Vamos pegar a moto que tem aqui. Não tem moto. Ah, tá aqui, ó. Ó, ó. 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 No pai, ó, fico olhando. Ui. Ui. Ui, ui, ui. Não, não, não. Não, prefiro essa moto. Não, não. É a mesma coisa. Você e eu somos muito parecidos. Nós não podemos sobreviver sem nosso caminho ninja. Nossa, eu tô achando que eu tinha visto um amor diferente. Muito bem, Eli. Essa moto que eu vou usar pra pegar o cara, filho. Ave Maria, consegui. Não consigo te empinando. Se me estou empinando, graça. Se você precisa acelerar, eu disse que acelera. Que você segura o X, sendo mais rápido. Tá com fome, não? Nada? Hã? Ai, gente, desculpa, Deus, tô saindo, mas eu voltei já. Voltei. Fumado, tô quase morrendo. Eu voltei. Morri. Mari, não tem como pular, não sei pular, não sei pular. Ih, gente, então, eu não sei pular. Enquanto você não sabe pular, você não consegue. Se precisa vir. Aqui, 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 ó. Ó, gente, ó. Aprende com o pai, ó. Quando você tá com a camisa, aprende com o pai, ó. Ó, ó. Ah, não tem como subir aqui. Vamos pro outro lado, pro outro lado. Eu não consigo correr já. Que isso, já acabou. Aprende com o pai, ó. Nossa, me atropelando, mas tudo bem. Ó, você pega o carro. Espera o carro entrar. Ah, você se aprendeu. Aprendendo. Ih, ó. Vim Maria, o carro rápido, velho. Vim Maria. Opa. Carro frio, né? Maria. Agora eu preciso de a vida.
parei aqui, ó. Pra pegar a vidinha, ó. Será que a gente teve? Eu não sei, eu nunca peguei vida. Esse jogo, eu só morri e aí recuperava minha vida. Maria, só olha, gente, ó. Fico olhando, gente. Ó. Dá ré aqui, ó. Dá uma ré aqui e conserta o carro, ó. Vamos deixar o carro aqui pra gente conseguir mais carro. Ó, carro bonito, velho. Ó, carro. Amigo, esse carro é meu. Desculpa aí, mas esse carro é meu. Esse carro é meu, velho. Desculpa aí, mas esse carro. Esse carro é meu! Esse carro é meu! Eu disse. Quer me enfrentar? Quer me enfrentar? Eu disse que esse carro era meu. Vamos deixar as portas do nosso carro aberto, ó. Eu acho que eu sei, ó. Desde sim, ah, não tem como. Ué, cadê o carro? Bora, ó, só uma dona drift. Fico olhando, ó. Marco no drift. Esse carro não tem drift, não? Esse carro não é pra fazer drift, ó. Ó. Maria. Fui fazer um drift, ó, o que acontece. Fico olhando, ó. O capô está saindo. Ó, gente, ó. Marido. Espaço não. Marido. Famoso. Escapa. Ele me estilo. Ele me estilo, não. Então, perto dessa. Eu tô perto de tal lugar. Bolinha. Peguei do cara de sorvete. Ó, ficou olhando, ó. Fico olhando, é uma ação. É preciso tá aquele cara, então. Não, morri. Não, gente, eu acho legal esse táxi aqui, ó. Ó, como se abre a porta, ó. Ó, já abre a porta de trás, a gente vai.
Eu vim por nada. A gente vai ver aqui na missão, hein, calma, tá ficando legal. Nenhum legal que jogo. Tem. Ih, não me lembro como que sai. É, a verdade. Agora... só esperar, agora só o voo. E agora eu só clico aqui. Não. Aí corta só, só que foi os jogos aí, ó. Como é, ó. Tem Free tem Dragon Ball. Como é, se você é de Naruto, então é Dragon Ball. Esses dois, ó. Naruto e Dragon Ball. Tá vindo, cara? A vinga, é o Rasengan. Rasengan é o Rasengan, gente. Naruto Ultimate Ninja Heroes. Rasengan, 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 Rasengan. Thank you.
Shadow Strangle Jutsu! What a drag. What a drag.
let's get started. Também tem um Sonic 2 que eu consegui agora. Também tem um combate no Mortal Kombat. Então, esse daqui, esse jogo aqui, ó. Você conhece, que eu joguei um pouco no meu canal. Então, acho que eu zerei o jogo completo. E, gente, eu preciso vir aqui e abaixar o negócio. O negócio até agora está baixando, mas então não vou jogar não. Mas então é isso, gente. E fui.